É, meus amigos, depois de esperar 15 minutos aqui, depois de uma espera para poder fazer a estreia do negócio, bora conferir agora de ver se não tiver mais um contador aqui, né? O gameplay exclusivo de Elden Ring que eles prometeram. Eu acho que vai ser 15 minutos, vamos ver quando começar o vídeo. Já vai começar esse negócio. O logozinho já tá sumindo. Deixa eu ver se a qualidade aqui tá no jeito. Tá. Peguei 16. Vamos ver qual é desse gameplay, ó. Gameplay. Thank you for taking the time to join us today. Nossa senhora, peraí. In this video, we'll show some footage of our new action RPG, Elden Ring. We hope it helps to convey a little of this title's mood and gameplay. Nossa, tem árabe. Peraí, beleza, agora tá em português. Ó, usa uma versão para PC que ainda está em desenvolvimento. Oh, olha aí, rapaz. Elden Ring is set here, in the lands between. Intermédias? A gente vai lendo a legenda em português ali, meus amigos. A gente vai arrumando qualquer coisa, tá? This is a site of grace, acting as a place of rest for the player. Uma área de descanso para o jogador. Ah, uma área de graça. Grace will manifest rays of guiding light. Of course, we're free to choose whether to follow this guidance or head off to explore in a different direction. Interessante. Caramba, mano, olha o mundo, velho. A qualidade do vídeo aqui no YouTube, por estar sendo transmitido em estreia, assim, ó, pra você ver, dá uma zoada, tem hora, e olha que tá 1080p, hein? Isso é problema do vídeo lá, dessa transmissão. Quando ele for renderizado e se transformar em vídeo, deve ficar bem melhor em termos de qualidade. Nossa senhora, irmão! What the fuck? Cara, olha essa luta contra um dragão, velho. Olha esses efeitos, mano. Oxi. Tá bonito esse track, hein? Imagina a quantidade de vezes a gente não vai morrer pra esse bicho, mano. Tô até vendo. Hein? Pô, achei mó da hora ali eles usarem... A gente usar o cavalo, né, mano? Pra poder sair fora dos ataques dele e tudo mais. Olha só, ataque crítico no zóio. Hello? Tá me ouvindo? Help me. I'm stuck. Hello? Please, anyone. Oh, my stars. I'm so happy to see you. I am... Alexander, also known as the Iron Fist, and as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this? Put those doubts to rest. I'll be just fine. I'm very well trained. Give it your all, I say. É para poder bater no cara, poder libertar ele dali. Nossa senhora, tá me pedaço de palma, hein? Ah, era pra levantar ele, tava preso na negócio. Ah, que bizarríssimo, well played, good sir. Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelt the end of me. Ah. Mano, olha esse mundo, rapaz. Ó, e o personagem deu uma mudada, né? O estilo dele, ó. Cabelo curtinho, branco. A roupa assim, né? Mais longas, roupas mais longas. Não é uma parada tão apertada de armadura. When exploring the world and is populated by acquiring map fragments. Aquisição de fragmentos do mapa. Mano, olha o tamanho desse mapa, irmão. Ó, os marcadores pra gente poder colocar pontos de importância. Such as setting reminders for the location of crafting materials or dangerous enemies. Ah, nice. Cara, esse mapa, velho. Nossa, cara, eu não sou tão fã assim de jogos Souls. Na verdade, eu gosto pra caramba, entendeu? Beacons can also be placed to help with orientation. Ajudando na orientação. Só que eu passo muita raiva. Mas beacons placed on the map appear in the world. Cada mapa aparece no mundo. O último jogo no estilo Souls que eu zerei foi o Sekiro, mano. Eu zerei ele todo em live. É um jogo muito da hora. Esse aí, com certeza, eu vou querer jogar, viu, mano? Na moral. Doideira.
Spirit springs can be used while on horseback to launch high into the air. This allows for stress-free traversal of areas with a great deal of verticality. Que doideira, irmão. Tá da hora ver esse jogo. Esse mundo assim aberto. Olha que massa, mano. Ixi, tem inimigo com força, ó. The carriage over there is carrying treasure. An opportunity too good to pass up. Opa, é nóis, hein? We'll prepare for combat with some item crafting, using materials found in the world. Ah, craftar itens com materiais encontrados no mundo. Nice, ó. Tá fazendo flecha. Bacana. Opa, momento stealth aí agora? Momento assassins, é isso mesmo? Hein, que flechada, mano. Que nem foi na cabeça, hein? Foi nas costas lá. Delícia, cara. O tamanho dessa espada, irmão. Gigante, maior curva. Enemy stance can be broken with heavy strikes, such as when attacking from above. Nossa, que loucura, velho, os poderes. A variety of unique attacks can also be interchanged between weapons. Ataques exclusivos podem ser trocados entre armas. Nice. Nossa, que doideira, ele saiu fora ali com um movimento de ataque. Que da hora, mano. In more perilous situations, we can summon spirits to assist us in battle. Spirits vary greatly in type, so we look forward to players experimenting and finding their personal favorites. Que doideira, mano. As diversas possibilidades que dá pra poder fazer nessa parada, velho, é muito louco. Porra. Online multiplayer can also be enjoyed with players from other worlds, from cooperative to PvP and invasions. Cooperativo, PvP ou até mesmo invasões. Você pode fazer isso com um amigo, mano. Que da hora, isso é foda. Hey! Bora, cretino! Desce aí, caralho! Nossa, olha esse bicho, deadly creatures stalk this forest, so we'll use stealth to avoid detection. Stealth para poder evitar que o bichão veja lá, porque esse ali realmente parece cabuloso, fi. Olha, mano, eu fico imaginando a galera que já é bem viciada, bem acostumada com jogos da série Souls assim. O que que eles não vão fazer com esse jogo, irmão? Tem até dó dos bichos. Fazendo um cumprimento ali, caralho. We've come across a boss guarding this area. We'll take it on with the help of our co-op partner. Hein? Caralho, né, nessa transmissão deles, viu? Nossa, mano.
Ele caiu de boa nessa altura ali, sem se machucar, sem nada. Vai. Catacombs, caves, mines, and other dungeons can be found while out exploring the world. Mano, imagina a vastidão desse mundo que com vários segredos pra você poder encontrar, pra poder achar armas e tudo mais, né, velho? Tesouros escondidos e chefes também. E armadilhas, né, bicho? Armadilhas que não vão facilitar a nossa travessia por essa parada aí, velho. Tem um lugar pra poder meditar lá e salvar o jogo, recuperar o HP, essas coisas? Eita, que mina é essa, gente? Greetings. Saudações. Traveler from beyond the fog. Viajante de fora da névoa. Melina. I offer you an accord. We've reached Stormvale Castle, a large-scale dungeon which connects seamlessly with the surrounding Limgrave region. Olha esse castelo, irmão. Cara, esse jogo vai ser da hora demais. E vai ser trocentas milhões de horas, mano, esse jogo. Na moral. A galera vai gastar tempo demais nesse jogo, cara. Desvendando cada cantinho desse treco. Maculados. I would advise against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded by hardened old hands. As velhas e experientes. Try the opening right here. The guards don't know about it. You'll breach the castle undetected. Caramba. Olha o corpo do cara, mano. Ele é corpulento e só que é uma cabecinha, mano. Com certeza não, mano. If you must go through the gates, I'll signal them to open. But of course, I'd advise against it. Por quê, meu senhor? Nós vamos descobrir daqui a pouco por quê. Sinto cheiro de boss, hein? Sinto cheiro de furdunço lá em cima. Parece... Nossa senhora, velho! Caralho! The main route seems risky, so we'll try entering through a back way. Ah, nice! A gente pode vasculhar os lugares ali e encontrar novas formas de entrar no local que a gente precisa, mano. Nice! Retome! Oh, que da hora, velho. Nossa, esse track deve ter uma gama de habilidades pra gente poder aprender, classes pra gente poder seguir e tudo. Vou falar que sim. Aturdoou o cara com a lançada ali. Só pra você ver, trocou de arma. Agora tá com a espada lá. Pô, que legal. Será que ele vai dar essa liberdade mesmo pra gente, no sentido de a gente poder alternar entre armas dependendo da situação? Isso é muito foda, mano. Extra care should be taken when moving through dungeons, as visibility and terrain differ from when in the open. É, pois we é, hope né? Players enjoy getting a feel for the different types of areas and coming up with suitable strategies for each. Eu imaginei que ia aparecer alguém, mano, pra poder pegar desprevenido, na moral.
Nossa, que bicho feio da... Dungeons are complex and multi-layered, meaning they can be tackled from a number of routes. Nossa, que da hora, são várias rotas diferentes que a gente pode descobrir, mano, se a gente ficar vasculhando ali com calma. Um espírito ali no bicho ali, ó. Nice to meet you. The pleasure's mine. Eu também. Roger is the name. A sorcerer, as you might have guessed. Não me diga. Here in the castle. Uma coisinha aqui no castelo. But enough about me. What are you doing here in Stormvale Castle? This place is bristling with tarnished hunters, you know. They sacrifice our kind for grafting. Not exactly a place I'd stroll into without a purpose in mind. Ei, nossa, velho! Foi Barry, ali? Barry. In this next boss fight, we challenge one of the demigods, ruler of Stormvale, Godric the Golden. Godric o Áureo. Meu Deus. Tô imaginando já a briga. Muitas mortes, trocentas milhões de mortes. Deve ser a parte final do vídeo, mano. Eles devem fechar por aqui. Vocês vão ver. Dragon. The true born heir. O cara é um semideus, irmão. Lend me thy strength, O kindred. Ó, companheiro. Deliver me unto greater heights. Yeah. Well. Opa. The lowly tarnished. Plain as a lord. Command thee, kneel. I am the Lord of all that is golden. Ah, esse cara apareceu em um trailer, mano. Pra nós. Agora nós vamos pra briga mesmo. Agora vamos pro fight. O tamanho desse bicho, mano. Qualidade, ela, como é estreia, ela vai se alternando assim, sabe? Por conta do próprio YouTube. Porque a internet não é, mano. Caraca. Thank you for watching. This was just a brief introduction to Elden Ring's fundamentals. More details will be revealed at a later date. There's not long to go né? now before release. In the meantime, we greatly appreciate your continued support. Caraca, meu irmão. The tarnished will soon return. Extinguish thy flame.
will fight. And they will die. For how else is a champion to be born? De fevereiro. Nossa, esse jogo vai arregaçar, mano. Na moral. Olha aí, ó. Collector's Edition do Elden Ring. Ó, que da hora, mano. Olha essa estátua, velho. Nossa, Premium Collector's Edition que vem com um capacete em tamanho real, velho. Parece? Digital Bonus Adventure Guide aqui, pá. Porra. Thank you for watching. Obrigado a vocês pela apresentação, mano. Pô, que da hora. Bom, meus amigos, não tem muito o que falar não, velho. Só senti mesmo. E, obviamente, agora eu quero saber demais a opinião de vocês aí com base nesse gameplay com várias informações, vários tipos de exploração que mostraram pra gente que vai ser possível ali no jogo e tudo mais. Quero saber, mano. Quero saber o que vocês pensam aí a respeito disso, se vocês curtiram, se vocês estão mais animados ainda pro jogo agora que vocês viram esse gameplay dessa maneira aqui, entendeu? Deixa aqui embaixo seus comentários, eu vou adorar ver de cada um de vocês. Não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho aí pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Devemos fazer mais coisas acerca de Elden Ring, porque eu curti pra caramba, viu, mano? Vou ficando por aqui, um beijo pra todo mundo aí, pessoal. Até mais e fomos, galera!